é aqui, Chloe, a nossa nova casa. Do produtor de Shrek. Ainda bem que alguém finalmente se mudou para o castelo do Frankenstein. Olá, sou o Liam. Forte e silenciosa. Adoro. Todas as casas têm os seus segredos. Para que é que são estes mini pais natais? São gnomos de jardim. Então por que é que não estão no jardim? E a nova casa da Chloe. Exceção. Tem calma, mana. Isto é pior do que eu pensava. O que querem? Nós, gnomos, estamos aqui para proteger os humanos de criaturas de outra dimensão. Do realizador de O Gangue do Parque. E agora vocês são os únicos que nos podem ajudar e proteger o mundo deste perigo. Podem contar comigo. A carregar e apontar. Eu trato disto. Eles estão em todo lado. Mas a equipa não vai desistir. Com a ajuda dos gnomos. Nós e os gnomos fazemos uma boa equipa. Patrulha de gnomos. Psst, na gaveta. Com as vozes de Áurea e Diogo Pissarra. Brevemente nos cinemas.